Vamos lá. Haru, você falou bonito, falou legal, falou aí do. Ah, todos lindos, todos bonitos, todos bacanas, todos simpáticos, só que eu tenho uma notícia triste para você. Tranquilo, tranquilo. A gente acredita na notícia triste. Mande, mande. A notícia triste é: você vai ter que eliminar alguém agora. Não, maravilha. Para mim é assim. Felizmente ou não felizmente, né? Porque aí eu vou ter que escolher de verdade depois. Eu com casal só saio na porrada. Com Pariu! casal Já vai ser direto eu só assim? saio na porrada. É, então aí não vai ter muito como. Eu acho, Cid, que eu tô ficando um pouco velha Mas para os olha lá, olha ele. relacionamentos. Ó, ele tá com a guarda alta. Ah, não, mas aí a gente pode sair na porrada depois. Pra porrada não precisa do zap, entendeu? Eu achei muito legal, assim, muito interessante, mas é bom a gente ceder o namoro para quem realmente precisa de uma namorada. Você já tem uma namorada? Ah, Aí você acha que ele tá sendo muito guloso? eu acho que ele tá sendo muito guloso e assim não vale. Assim não pode. É um para cada um. Quer dizer, se você quiser ter mais uma também, você fica à vontade. Mas Ah, você não quer fazer parte disso? eu acho que não, entendeu? Eu Acho que acho que não. ele tá levantando a mão que ele quer se defender. Davi, se defenda. Pode defender, pode defender. Na verdade, eu vou passar a palavra aqui pra. Ai, meu Deus, Davi. Ai, meu Deus, Davi. Ela vai me defender, eu não sei me defender sozinho, não, Cid. Eu tenho que. Eu preciso dela. Vai, vai, fala, amor. Me defende, me defende. Haru, tu vai deixar ela na mão, Haru? Poliamor, relacionamento aberto. Gente! Gente, eu fui criada família testemunha de Jeová. O que eu vou falar pra minha avó? O que eu vou falar pra minha avó? Escuta aqui, vó. Esse aqui é meu namorado e a namorada dele. Domingo de manhã eu ia bater palma na porta dos outros falando: você quer a revista Despertai? Eu falava assim: você tá pronto para escutar a palavra do nosso Senhor Jesus Cristo, nosso Salvador? E Você agora acha que tá sendo envolvida num trisal aí. eu não Haru, tem como. a tua mãe e teu pai tá assistindo o programa? Ah, se pá, tá, viu? Mas eles não são testemunha de Jeová, não. Ah, Eles não, já não. saíram, já. Só pra Eles foram saber. quicados. Foram quicados do testemunho de Jeová. Eu vou contar uma história muito engraçada aqui. Eles foram quicados? Eles foram quicados do testemunho de Jeová, por quê? Porque descobrimos sem querer que a minha mãe tinha uma namorada. Que meu. Peraí, calma aí. A tua mãe, então, é como Minha se mãe fosse tinha. a namorada do Davi. Exatamente, minha mãe tinha uma namorada. Haru, talvez Aí. isso seja uma mensagem de Jeová para Não, você. é o gatilho, eu não quero mais saber de nada disso, essa bagunça aqui não é comigo. Gatilho. Ô, Davi, você Desculpa. deu um gatilho nela, Davi. Davi, eu vou fazer um pedido incomum para você, tá bom? Diga. Você já viu que tua situação aqui tá complicadíssima. Tá. Imagina que essa garrafa de Dolly Tá. é a Haru. Tá. Tá. E você. Opa, tá pegando. Peraí, deixa eu. Calma. É. Eu tava pegando na bunda do Dolly. Desculpa, vai. Não, não pega na bunda da Haru, não, pô. Imagina Vai. Vai. que essa garrafa seja Haru Tá. e você vai ter que beijar a Haru e a sua atual namorada. Como é que você vai fazer isso? Peraí. Pra começo de conversa, acho que eu vou ter que levantar minha namorada, que ela tá com as costas travadas no chão. Aí a gente mostra. Mas você espera um segundo. Espero, ah, vai valer a pena, eu Ah, espero. tá. Peraí. Tá que pariu, o Zap Calote é o melhor entretenimento da família brasileira. Ah, isso aqui é melhor que Big Brother. Os caras que vê Big Brother é tudo otário. Olha os que os caras estão perdendo na Twitch, meu irmão. O que é, amor, pra fazer? É pra fazer beijo triplo com o Dolinho. Meu amor. Haru, pode ser você, Haru. Não, calma. Faz de novo que eu fiquei nervosa. Eu chutei o um Não, não, negócio aqui e pera, ligou. de novo. Eu chutei a massageador de shiatsu aqui, aí começou a me esmagar meu pé. Não consegui. Vai. Faz de novo. Eu não tô vendo nada que tá acontecendo. Haru é bravo. Ah!
tal. Legal, legal, tá aí, né? Tá aí, tá aí. Olha, sinceramente, você tá se esforçando. Eu tô vendo que vocês são bem resolvidos aí, estão bem apaixonados e tudo mais. Haru, mudou de ideia? Achei muito divertido, entretenimento para toda a família, realmente. Valeu. Mas é que ainda com o casal eu só saio na mão. É, então Davisti, eu tenho uma triste notícia pra você. Oi. Davisti, você mamou. Tchau. Não creio. Tchau. Thank you.